volts EV1 Sport batendo a frente. O problema tá aqui. Falta um parafuso que prenda o plástico nesse suporte. Esse suporte prata não segura o plástico. O plástico fica solto e batendo, bate até no suporte ali. Fazer um furo ali e colocar um parafuso. Dentro do suporte já vem furado. Tá aí as imagens dele, furado. E aí ele resolvido com parafuso. E é isso aí.